você agora vai conhecer um projeto social que é super interessante. Ele foi criado para ajudar, inclusive, mulheres que enfrentaram o câncer de mama. Elas são incentivadas à prática de um esporte que eu vou te contar, não é moleza não, viu? Inclusive, eu já pratiquei esse esporte aí. Mas vem dando resultados animadores para quem busca a superação depois de vencer a doença. Veja só. Esse grupo de mulheres praticando yoga está se preparando para uma atividade nada leve. Elas fazem parte da equipe Canomama, um projeto social de canoagem para mulheres que sobreviveram ao câncer de mama. Fizemos um projeto piloto, aplicamos esse projeto piloto em 12 sobreviventes. Deu super certo, todas as 12 sobreviventes se encantaram, melhoraram a sua condição psicológica, a sua condição física, a sua condição social. Todas, depois de terem passado pelo tratamento, saindo da lógica hospitalocêntrica. E aí, depois que deu certo, a gente falou, não, então vamos fundar uma associação e vamos trazer mais mulheres para experimentar essa sensação maravilhosa de praticar uma atividade estando em sororidade com outras sobreviventes. O grupo foi criado em 2017 pela Larissa para ajudar mulheres que enfrentaram ou ainda enfrentam a doença. A gente tem aqui casos de depressão, casos de violência doméstica, casos de abuso de drogas. Então, tudo isso foi transformado através do esporte, do ar livre, né? Da água, do sol, do vento e da gente, né? Do nosso exemplo, da nossa força em comunhão. Carla descobriu o câncer de mama em outubro de 2021. Ela passou por uma mastectomia, que é a retirada da mama, e quimioterapia. A advogada já praticava canoagem antes da doença. Depois, entrou para o grupo Canomama. Muita gente fica muito limitada à doença, mas você não pensa no depois. Existe realmente vida depois do câncer e a gente consegue superar de maneira fabulosa. O projeto conta com 53 atletas sobreviventes. Que elas são vencedoras, vocês já perceberam. Agora, essas mulheres também são medalhistas. Isso porque 10 canoístas representaram o time na competição do Panamá. Aí a gente ganhou na carreira de 200 metros em bronze e na de 500 metros a gente ganhou prata. Cara, foi muito bom. É um sentimento assim incomparável, que a gente pode, que a gente consegue, mesmo depois de passar um tratamento assim tão pesado, né? E dá esse sentimento, né, de superação. Vencemos duas vezes. Sim, vencemos primeiro a doença, né? E no Pan-Americano. Nossa, foi muito bom. E o treino, gente, olha, não é uma coisa fácil. O esporte exige muito esforço. Eu aqui dei só uma voltinha, meu braço já tá doendo bastante. Rosa também faz parte da equipe Canomama. Ela foi diagnosticada com a doença em 2017. Já passou por 7 cirurgias nas mamas, quimioterapia e radioterapia. Entre outras mulheres com histórias de vida semelhantes, que ela está superando o trauma. No início, eu achava que eu não poderia fazer devido a custos, porque eu, né, achava que era um custo alto. Depois eu descobri que é um projeto social e aí eu pude me encaixar no Canomama, que para quem gosta de esporte, que canoagem, que eu não conhecia também, eu não sabia como que funcionava. E eu vim conhecer, fui muito bem acolhida e comecei a canoagem, principalmente, eu já fazia fisioterapias devido às complicações que eu tive. E a canoagem me ajudou muito, principalmente no movimento do braço, que foi onde eu mais tive sequelas, e está me ajudando muito em todos os sentidos. O meu emocional, no peso, até já perdi um pouco de peso. Eu me olho no espelho e me vejo sorrindo, assim, coisa que eu... Porque quando você está com a autoestima muito baixa, principalmente, né, quando mexe com a mama, a autoestima da mulher, ela baixa. Então, eu fiquei com pouca autoestima, ganhei peso e fica
triste, né? Não tem outra palavra. A gente fica triste. Só que depois a gente se redescobre, redefine, revigora. É uma outra vida, um outro tempo. E eu tô gostando muito de fazer parte desse projeto. Caiu! Ele é incrível, eu conheço inclusive a Larissa e é muito bacana, o esporte também é maravilhoso, a gente viu ali que a Kátia testou, né? Ela falou que realmente cansa, você trabalha muito braço, trabalha muito perna também. Esse fim de semana vai ter inclusive o Campeonato Brasileiro de Canoa Havaiana aqui no nosso Lago Paranoá, já pensou? Quem passar por perto ali já sabe então o que vai estar acontecendo.